Caatinga chegou numa situação de emergência, um paciente que tinha um sangramento nasal muito importante, perdendo bastante sangue pelas fossas nasais. Infelizmente também não é um cãozinho que é domiciliado, ele é um cão, né, de comunidade, que a gente chama, né? Então ele não tem um tutor fixo, ela acaba sendo cuidada por várias pessoas da rua, né, e onde ela vive. Mas felizmente essas pessoas viram que ela não estava passando muito bem e levaram ela para uma avaliação médica. Então agora a gente vai seguir com os exames, né, e verificar o que está acontecendo. Mas como é um cão que tem contato, né, íntimo aí com rua, não tem esse cuidado de pulgas, carrapatos, as doenças infecciosas, tem grande possibilidade que essa paciente possa estar portando o que a gente chama de doença do carrapato, que pode ocasionar esses sinais. Então agora a gente vai fazer as manobras de emergência e posteriormente seguir com os exames diagnósticos para verificar qual é a melhor terapêutica dela. A Caatinga seguiu na internação por alguns dias, mas felizmente aí no segundo dia mais ou menos de internação o sangramento nasal já tinha cessado. A gente conseguiu controlar, conseguiu melhorar o exame de sangue dela. Como a gente suspeitava, ela realmente tem uma doença do carrapato, fazendo com que as plaquetas dela, né, que são células que auxiliam na coagulação, estivessem muito baixas. Então, com o tratamento, ela conseguiu elevar um pouco essas plaquetas, conseguindo cessar esse sangramento. E agora ela está conseguindo aí retornar para o Dibeia, que vai encaminhar ela, né, para essa comunidade que vai continuar o tratamento dela. Thank you.